Domingo foi comemorado com muita alegria o Dia do Vizinho aqui em Santa Maria. E as ruas que se destacaram vão ser premiadas hoje aqui no Diário. E quem tem mais informações é o repórter Gilberto Ferreira. Boa noite, Gilberto. Oi, Kellen, boa noite a todos que nos acompanham no JD. Exatamente, Kellen, domingo foi um dia muito festivo, nós começamos os nossos trabalhos pela manhãzinha, a partir das 8 horas, estávamos nas ruas aqui de Santa Maria e ficamos até o final acompanhando a festa que foi o Dia do Vizinho aqui em Santa Maria, a festa da retomada, construindo memórias, que a gente mais ouviu isso, mas também uma das palavras-chave desta festa do Dia do Vizinho foi o reencontro. Para te ter uma ideia, que ali na rua Cândida Vargas, ali, tem moradores que eles não estão mais morando na rua, mas eles souberam do Dia do Vizinho e voltaram lá para rever os amigos, para matar a saudade e contar boas histórias. E eu acho que ali você também, que foi às ruas, né, acompanhar de perto o Dia do Vizinho, rendeu muitas boas histórias. Mas agora chegou o momento de premiar essas ruas, né, o trabalho em conjunto de cada um dos organizadores que mobilizaram o pessoal da sua rua, enfim, os vizinhos que compartilharam um dia maravilhoso, aquelas festas e as boas lembranças. E agora nós estamos então aqui com esses finalistas. Mas antes de nós entregarmos a premiação, eu quero uma avaliação. Estou aqui com a Fabiana Sparrenberger e o Rodrigo Décimo, nossa diretora aqui do Grupo Diário de Santa Maria, e o vice-prefeito também, ele que passou por, olha, não vou dizer em todas, mas em quase todas as ruas. Fabiana, você que me acompanhou durante o domingo todo, foi muito bacana porque o tempo voou, né? Se tivéssemos mais horário, eu acho que nós poderíamos ter visitado mais rua, mas foi muito gratificante ver o pessoal realmente fazendo festa. Boa noite. Boa noite, Gilberto. Boa noite, nosso ouvinte da CDN, telespectador da TV Diário. Realmente foi uma festa muito bonita, que muito lembrou a festa lá inaugurada em 1989 com o jornal A Razão. Toda aquela motivação, animação, energia dos vizinhos, a gente sentiu novamente. Eu fiz a cobertura lá em 96, 97 e 98. E agora tive a oportunidade de voltar e conferir essa festa. E que bom que esse espírito de fraternidade se conservou em todas as ruas. E nós teríamos, né, Décimo, sérios problemas se nós tivéssemos que escolher a rua mais animada, mais motivada, porque não teria como, né, a gente ficar em numa vencedora apenas. Cada rua que a gente chegava era aquela recepção calorosa, muito bacana, né, e cada rua com a sua peculiaridade, de uma forma diferente de comemorar. E cada rua com a sua história, né, a maioria delas já tendo participado em alguma oportunidade do dia do vizinho. Mas aquelas que começaram a fazer a festa pela primeira vez, tinham moradores que participaram em outras ruas, quando moravam em outros locais. Então a gente está muito feliz, a gente avaliou assim, superamos todas as expectativas, esse resultado dessa primeira, e nós temos certeza que ano que vem, as ruas das quais a gente conferiu e também outros retornos que a gente vem recebendo mostram que com certeza a festa vai ser muito, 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 muito maior. Vice-prefeito Rodrigo Décimo, como é que foi o domingo do Dia do Vizinho? Não vou usar a palavra cansativo, porque com certeza não foi. Eu digo que foi gratificante. Boa noite. Muito, muito, muito gratificante. Foi muito bonito rever, né, aquelas ruas cheias de alegria, né? Foi o dia em que foi celebrado a amizade. Isso foi muito bonito. A gente, em todas as ruas que a gente passou, desde cedinho, né, mesmo aquelas que estavam começando a esquentar, mas já se via assim, a hospitalidade, a fraternidade entre as pessoas que estavam lá. Então foi muito positivo. E a gente, como disse a Fábio, foi assim, a gente fica entusiasmado e ansioso já para que possa repetir a dose o ano que vem com mais ruas, né? Foram em torno de 40 ruas escritas, mas a gente passou por mais, por ruas que não estavam escritas, né? Não conseguiu passar em todas, é verdade. Mas por ruas que não estavam escritas, a gente parou lá para dar um abraço e foi muito bonito todo esse dia de domingo. Foi uma festa que eu digo a festa da retomada, né? Porque muitas pessoas salientavam isso, né? Pela pandemia do Covid-19, eles ficaram fora desses eventos e agora puderam sim confraternizar, estar com os amigos, muito, né? Encontram o vizinho ali rapidamente, né? Na saída da garagem de casa, e aquele domingo não. Foi preparado para estar com os vizinhos.
E o interessante, né, que teve algumas iniciativas muito boas. Teve uma rua em que chamou os vizinhos que tinham empreendimentos, que eram empreendedores, que tinham seus serviços, seus produtos. Uma outra estava fazendo arrecadação de alimentos, uma outra arrecadação de rações para animais, quer dizer, várias iniciativas positivas que daqui a pouco a gente pode externar isso, né, e pode incentivar que aconteçam. Estas e outras tantas iniciativas positivas que só faz, enfim, faz o dia ser um dia diferente, um dia atrativo, um dia que, enfim, fica marcado na vida de todas as pessoas. Aquela pergunta que não quer calar, deu para provar a culinária de cada rua que foi? Não deu para todas, Rafa, mas teve uma, em várias a gente provou, né? E o interessante de tudo que teve lá pelas 10, 10 e meia, começou os aperitivos, né? Depois teve umas que a gente se obrigou a comer o carreteiro, um risoto, um churrasquinho. E teve lá na metade da tarde de domingo, uma que tinha uma mesa de sobremesa, estavam nós esperando lá, tinha um pudim maravilhoso, mas foi muito bom. Ah, nessas eles não avisaram nós, né, Fabi? Mas a gente se recupera no ano que vem, com certeza. Vamos à entrega, então, da premiação? Então, eu quero, Fabi, por gentileza, pode passar aqui do lado do vice-prefeito Rodrigo Décimo para a entrega da premiação. Então, para receber aqui das mãos da Fabi, vamos começar pela Fabi, a rua de melhor engajamento. Eu chamo o representante da rua Cândida Vargas, por gentileza, aqui, então, para receber o troféu. Pode ser o nosso cinegrafista, o Luiz Gustavo, que está nos auxiliando aqui. Pessoal, aqui então vai fazer a entrega do troféu para a rua de melhor engajamento, que é a rua Cândida Vargas. Quero lembrar que daqui a pouco mais também nós estaremos conversando com eles aqui. Pode posar para as fotos lá, por gentileza, então. A rua Cândida Vargas é a rua que melhor teve engajamento. E lá teve uma brilhante história que foi do casal misterioso, que eu tive o privilégio de conversar lá com o primeiro casal misterioso. Já pedindo então, por gentileza, para receber das mãos do vice-prefeito Rodrigo Décimo a rua de melhor programação, por gentileza aí, os representantes da rua Silva Jardim, no bairro Menino Jesus, que estão de parabéns, o pessoal lá da rua Silva Jardim, lá, eu estive lá no momento em que eles recebiam da UFSM, o pessoal que está fazendo intercâmbio aqui em Santa Maria, o pessoal que veio lá para conhecer o que é o samba, né, o nosso samba gaúcho, porque diz que quando chegaram no Brasil, eles queriam saber o que era o samba e o futebol, então eles foram recebidos lá na quadra da Escola de Samba, parabéns aos organizadores. E para receber então a rua melhor decorada, melhor decoração das mãos da Fabiana e do vice-prefeito Rodrigo Décimo, chamamos os representantes da rua Goiânia, no bairro Noal. Olha aí, estão de parabéns a rua Goiânia como melhor decoração, a rua Goiânia que preparou já desde cedinho, né, os decorativos lá e os atrativos também, então, e agora então recebe o troféu de rua melhor decorada. Bom, está sendo feita a entrega, Kellen, eu retorno com você aí no estúdio para a sequência do Jornal do Diário e dentro de alguns instantes eu retorno daqui do lounge do Grupo Diário conversando com os vencedores e sabendo como foi aí deles os preparativos para a grande festa do vizinho que foi realizado no último domingo aqui em Santa Maria. Retorno ao estúdio. Obrigada, Gilberto Ferreira, trazendo essas informações ao vivo e ao vivo também a premiação para essas ruas. Foram muitas ruas lindas que participaram, então três foram escolhidas, mas o ano que vem tem mais e a gente conta com a participação sempre de todos neste grande evento do Dia do Vizinho. Eu volto ao vivo conversar com ele, então, para falar com as pessoas, né, com os vizinhos que organizaram a festa belíssima. Eu já estou reconhecendo algumas pessoas ali que deram entrevista, que a gente trouxe a história deles, a dona Neus, eu vi que tá ali, o pessoal da Unidos do Itaimbé, boa noite para todos vocês e parabéns por essa conquista, Gilberto. Maravilha, bom, Kelly, eu estou aqui com o pessoal que fez acontecer, sim, a festa do vizinho, juntamente com as lideranças lá do bairro, enfim, as pessoas que acordaram cedo, até nem vou dizer, Kelly, as pessoas que acordaram cedo no domingo, mas as pessoas que já naquela semana anterior já estavam se mobilizando lá para fazer este evento maravilhoso que a gente pôde presenciar no último domingo aqui em Santa Maria. Eu estou aqui, então, com os finalistas, a dona Neuza da Costa Marinho, ela que vem lá da rua Cândida Vargas, que nos recebeu
recebeu lá também muito bem o pessoal lá da Silva Jardim também, né, com a Luísa Barros, e também o pessoal lá da Vila Goiânia, que infelizmente, já peço desculpas ao pessoal da Vila Goiânia, que não sobrou tempo para nós estarmos lá para acompanharmos os festejos, mas é de lá, da Rua Goiânia, que vem a melhor decoração. E eu estou aqui com a Gelci Rosa Aires, que vem nos contar, Gelci, como é que foi essa mobilização, mulher, aí para fazer a festa e a rua mais decorada desse Dia do Vizinho. Boa noite. Boa noite. Já com bastante orgulho de anos passados de Dia de Vizinho, de festa, a gente se reuniu, a juventude do bairro, né, teve presente, fazendo as bandeirinhas, a gente chegava, a gente que era mais velho, chegava do trabalho, ia ver, né, o que estava sendo feito, mas foi toda uma união incrível, né, com o pessoal da rua, o engajamento foi para as atividades, cada jovem pegou uma parte, né, para o futebol, para a dança da cadeira, para cuidar a cama elástica, para a hora do almoço, a hora do café, para o jogo de futebol, para o jogo de futebol, cada um jovem da comunidade ficou destacado para isso, e as bandeirinhas e a decoração também foi feita pela juventude e pelos participantes da nossa rua. Você citou um ponto muito interessante que eu quero voltar. O engajamento da juventude. A festa só é um sucesso e perdura por 35 anos. Não vamos entrar no mérito do tempo que ela ficou parada, mas ela perdura por mais de 35 anos de Santa Maria, porque tem a renovação da juventude. As brincadeiras são diferentes lá do passado, né? Mas é importante que a juventude participe, mesmo com a inovação aí das brincadeiras, mas que participem também para essa festa ter continuidade. É verdade, vai passando de uma geração para geração. Esse ano, eu como fiquei ajudando a juventude, né, porque eu estou passando esse legado para eles da festa do vizinho, né, então eu fiquei assim meio de trás. Eles fizeram tudo sozinhos. Nos bastidores? Nos bastidores, olhando de canto. Perfeito, bom. E a rua com melhor programação foi a Rua Silva Jardim, no bairro em que eu resido, lá do bairro Menino Jesus, e eu estou com a Luísa, porque o momento que nós chegávamos lá para reportar a festa lá da Rua Silva Jardim, eles estavam recebendo um grupo de alunos que estão fazendo intercâmbio aqui em Santa Maria, e aí eram de diferentes países, tinha Moçambique, tinha Argentina, tinha Portugal, enfim, tinham vários países sendo representados lá, e eles puderam fazer uma programação, mostrar muito samba no pé, a culinária nossa típica também. Como é que foi o engajamento lá da Silva Jardim, Luísa? Boa noite. Boa noite, Giba. Boa noite a todos os ouvintes que da rádio e também da TV Diário. É um prazer estarmos aqui e também, né, celebrarmos esse primeiro troféu do Dia do Vizinho, por ser a primeira vez que a Escola de Samba, juntamente com a Rua Silva Jardim, pôde trazer, né, essa união, né, entre todos os moradores e o pessoal mesmo da comunidade. Nós, do Bloco das Poderosas, juntamente com a Escola de Samba Unidos do Itaimbé, montamos essa programação extensa juntamente com a Lilian, que foi uma peça-chave muito importante. E também não esquecendo, né, do nosso presidente Edson, que acolheu todos nós, que pudéssemos fazer essa programação para todos nós, para todo mundo. E trazendo a diversidade, né? Como tu mesmo disse, nós fizemos essa interação entre os estudantes da Argentina, né, de toda a África do Sul. Também, e teve presente com a gente lá, entre os estudantes. E foi muito legal, porque nós começamos pela manhã com um café, em torno das 8 até as 10, que deu abertura mesmo do início ao nosso Dia do Vizinho, a partir das 10 horas, com torneio de futebol, com torneio de vôlei, corrida do saco. Nós tivemos uma programação bem intensa na rua. E depois nós tivemos os aulão dentro da própria escola mesmo, da Unis do Itaimbé, juntamente com a professora Gica, que também é atual rainha do carnaval do estado do Rio Grande do Sul, que envolveu esses estudantes, né, que vieram de fora e também levaram para o seu país a medalha de primeiro, segundo lugar do aulão
da dança, né? Que maravilha, perfeito. Bom, eu estou aqui com a dona Neuza da Costa Marinho, porque a rua Cândida Vargas teve o melhor engajamento. E lá na Cândida Vargas teve um propósito. Eles só iriam realizar a festa do Dia do Vizinho se eles conseguissem fazer a reconstrução da cancha de bocha. E para surpresa de todos, quando chegamos por lá, o pessoal estava jogando bocha. Então o engajamento foi total. Boa noite. Foi total. E nós queremos agradecer os jovens, né, como a gente diz, porque quem fez a cancha foi os pais deles. E hoje não tem mais os pais. Então a cancha tinha caído. E aí, em 2, 3 dias, eles botaram a cancha de pé de novo. E construíram e trabalharam desde quarta-feira trabalhando para aquilo lá se tornar um ambiente familiar, como sempre foi. Porque não é o Dia do Vizinho que nós fizemos. Nós fizemos o Dia das Mães. Fizemos festa das crianças, fizemos campanha de alimento, fizemos campanha para o lar das vovozinhas. Então, a gente sempre está trabalhando em torno da cancha. E agradecer aos moradores antigos, que teve moradores que saíram dali com 18 anos. Ou aquele dia do domingo voltaram, já são vó com seus netos, para participar da festa. E o mais bonito foi se procurarem nas fotos. Ah, isso foi bacana. Nas fotos. Nós recebemos ligações de fora. Do Rio Grande do Sul, porque era para nós mostrar as fotos, para eles se enxergarem nas fotos. Perfeito, maravilha. Bom, Kellen, quero parabenizar então não só essas três ruas premiadas aqui que estão conosco, mas todas as pessoas envolvidas, desde aquela pessoa que assou o churrasco, que gelou a bebida e que saiu fazendo as bandeirinhas e levando as bandeirinhas também para serem colocadas nas ruas. Então, estão todos de parabéns e eu já estou com aquele gostinho de quero mais. Pena que é só o ano que vem, Kellen Caldas. Ano que vem tem mais, né, Giba? Quem não participou esse ano, se organiza, porque ano que vem, com certeza, Dia do Vizinho vai ser ainda mais especial. E muitas pessoas nos acompanhando ao vivo no YouTube, mandando mensagens belíssimas, agradecendo pelo evento, falando da Dona Neuza, do Itaimbé, da Luísa. Enfim, as pessoas realmente gostaram deste grande evento.